Jornal do Meio-Dia. Estética. No quadro Coisa de Mulher, os benefícios e as indicações do uso da toxina botulínica, o chamado Botox. O quadro Coisa de Mulher de hoje vai falar dos benefícios e indicações do uso da toxina botulínica, o chamado Botox. Além do uso para reabilitação, a mulherada tem usado a substância para dar aquela melhorada na aparência, né? E até no tratamento dos dentes. Começou com um tratamento odontológico. A Clarissa precisava resolver alguns problemas com o dentista e procurou o Adriano. Ele, por sua vez, quando terminou a primeira parte do trabalho, deu uma indicação que poderia melhorar não só o sorriso, mas a harmonia de todo o rosto da paciente. A aplicação de toxina botulínica. Realmente foi um benefício muito bom, porque eu senti uma diferença no meu rosto, o meu sorriso ficou melhor. E aí a minha marca de expressões sumiram rapidamente. A toxina botulínica permite que as rugas e marcas que são causadas pelas expressões sejam atenuadas, porque paralisa os músculos das regiões onde a substância é aplicada. Esse efeito é temporário. Por isso, quem quer manter o resultado atingido pelas injeções precisa fazer periodicamente a reaplicação. É um procedimento que tem uma ação temporária, dura em torno de 4 a 6 meses, né? Porque ele vai sendo absorvido, então você vai perdendo aquela ação. A toxina botulínica tem sido um importante aliado para os profissionais de saúde. Isso não só no que diz respeito à estética. Existem diversos benefícios terapêuticos que podem ser trazidos pela aplicação da substância. Nós temos aqueles pacientes que apertam dentes, rangem dentes de uma forma muito intensa, gerando dores musculares, principalmente nesse músculo masseter e o temporal, que é dessa região. Então são músculos responsáveis pela manutenção da rigidez, do ranger, do apertar. Então, a grande maioria nos busca por isso. Para fazer uso da substância, o profissional de saúde tem que estar atento a uma série de fatores. Pacientes que fizeram antitetânica nos últimos 6 meses, porque ele vai inibir o uso da toxina botulínica, que é a mesma bactéria para fazer os dois produtos. Pacientes que estão tomando alguns tipos de antibióticos também está contraindicado. Pacientes que têm infecções no local onde você vai aplicar, você também não usa toxina. Para não ter nenhum problema, é preferível não fazer nada, nem lactante, nem grávida. Para quem não se enquadra em nenhuma das contraindicações, a toxina botulínica pode sim trazer inúmeros benefícios. Mas para que não ocorra nenhum problema depois do procedimento ter sido realizado, é preciso que o profissional que vai fazê-lo esteja atento à quantidade de produto que pode ser aplicada ao local específico para não acabar atingindo nenhum músculo indesejado e também ao espaço de tempo que precisa existir entre as aplicações. Quando a aplicação é mal feita, você pode ter uma situação muito grave, que seria a assimetria facial, em que você tem um lado que paralisa mais do que o outro, e aí você vai ter consequências, muitas vezes até a queda da pálpebra e outras situações que também podem levar risco para a pessoa. Para quem utiliza, a toxina botulínica é vista como um poderoso auxílio na hora de manter a beleza. Clarissa acredita que quando tudo é feito com bastante cuidado, o resultado é sempre positivo. Eu quero continuar fazendo e eu indico para as pessoas que são sentindo insatisfeitas em relação a isso, que realmente melhora a sua fisionomia, da autoestima, sorriso, se olhar no espelho, botar uma maquiagem. Bem melhor. Para mim, fez a diferença. Jornal do Meio-Dia. Vídeos Tio Sam.